Então, amigos, pessoal do YouTube, essa é a continuação daquele vídeo. Como vocês podem ver, ela agora está centrifugando direitinho, né? Daqui a pouco ela vai desligar e não vai fazer mais aquele barulho que estava fazendo de plástico pegando plástico com plástico, né? Aquele barulhão insuportável não está fazendo mais. Ela vai desligar e não vai fazer mais o barulho. Foi trocado tudo, ela está silenciosa, né? É um trabalho da KLC Refrigeração. Estamos aqui para ajudar, né? Para passar algumas dicas, né? Para ajudar aí os nossos amigos que assistem os nossos vídeos, né? Pessoas comuns, leiga no assunto, mas esse vídeo pode ajudar. Também os nossos amigos técnicos aí, né? Um aprendendo com o outro, né? Eu estou aí aprendendo com vocês, né? Muitas dicas, muitos vídeos bons eu tenho assistido aí dos colegas, tem me ajudado muito. Então eu também quero contribuir de alguma forma também, né? Para ajudar aí os nossos amigos que assistem os nossos vídeos, também nossos amigos que trabalham, né? Que estão nessa profissão, que é uma profissão maravilhosa, é uma profissão gostosa, que é a área da refrigeração e manutenção, né? E a KLC está sempre que pode, a gente coloca aí, né, os vídeos aí para os amigos, nossos amigos aí que nos acompanham há tempo. E se você não é inscrito ainda, você pode se inscrever, né? É só clicar aí na setinha abaixo, se inscrever e também clicar no sininho para receber todos os nossos vídeos novos, né? Sempre temos novidades, né? Como sempre daí, a vida é uma eterna aprendizagem, então nós estamos sempre aí aprendendo uns com os outros, né? É vocês me ajudando, eu ajudando vocês. Sempre que eu tenho alguma dúvida também eu recorro aí ao YouTube, aos meus amigos, e sempre tenho obtido sucesso. Da mesma forma eu quero contribuir também, né? Sempre colocando aí os vídeos, as curiosidades, e muitas das vezes através de um vídeo a gente pode ajudar alguma pessoa, né? Então essa máquina tinha um barulho ao terminar de centrifugar, foi corrigido, o defeito era o câmbio que já estava ruim, né? Estava gasto, e foi trocado o câmbio, a mola, e ela agora desliga sem fazer barulho. Ela desliga agora suave, né? Como diz o outro. Então, amigos, é isso aí. Nós estamos sempre procurando fazer o melhor. Ela agora já vai terminar de centrifugar e vai desligar, né? Ela está aqui, vocês podem ver, ela está na centrifugação. É uma máquina que foi recuperada, né? Ela veio para cá e nós fizemos todo o serviço de manutenção, trocamos tudo que tinha que trocar e aí no final apresentou esse defeito, que agora foi corrigido também, foi trocado o câmbio e ela agora está pronta para voltar, né, para o cliente. Nós vamos depois colocar a tampa. Olha só, terminou de bater sem barulho nenhum. Tá vendo? Agora ela está do jeito que é para ser, suave. Está tremendo um pouco aqui porque ela está meio em falso ainda. Mas foi feito o reparo e agora, amigos, ela está maravilhosamente bem, funcionando direitinho. Ela vai desligar automaticamente, acabou de centrifugar, ela vai desligar. Bom, amigos, espero que tenha ajudado esse vídeo. É mais um vídeo da KLC Refrigeração. E teremos novidades aí. Sempre que pudermos, nós vamos colocar mais vídeo com mais novidade, com mais assim, sugestões, coisas que vão ajudar no dia a dia. Fique com Deus, muito obrigado e até a próxima.